Certo. Toma cuidado. A água parece profunda. Tá aí algo que podemos fazer no final? O quê? Você pode me ensinar a nadar? Beleza. Estou do outro lado. Legal. Joga essa escada pra mim. Tá bom. Espera aí. Fique na beirada. É mais raso aí. Tá gelada. Ok. Me dá o pé. Ok. Vamos. Abre essa porta. Cuidado! Ali! Tudo bem? Oh. Ele me pegou de surpresa. Cara, mal posso esperar para essas coisas serem terminadas. Hora de trabalhar. Cuidado com a cabeça. Muito bem. Tá bom.
Isso serve. Ei, olha! Aí está!